Isso aí, galera. Temos aí, ó. Manchando um angiquinho, ó. Olha aí. Faz 7 anos que esse angico tá caído aí. Uma tormenta que deu em 2017, se eu não me engano. Torceu tudo as árvores aí. Deus o livre. E esse angico velho caiu aí. Faz 7 anos que o homem anda roendo ele. Os galhos foi tudo já. Agora o homem me contratou aí pra vir liquidar com ele, né? Com o lombo dele, o tronco. Com só a tora. Vamos cortar em rodela, depois vamos desmanchar o machado, né? Vamos ter uma lenha pra lareira aí. Temos aí. É o pica-pau do mato nativo, gurizada. Pode crer.